Já tá gravando? Olá, meus amores da Revista Setembro, sejam bem-vindos ao nosso canal. Meu nome é Salomão e estou muito feliz que você esteja aqui aproveitando o nosso vídeo. E hoje eu quero te falar de uma série da Nickelodeon de 2005, que é a Zoey 101, criada por Dan Schneider, protagonizada por Jamie Lynn Spears, que é a irmã da Britney, tá bom? E hoje eu quero te falar de sinopse, data de lançamento, elenco, babados, né? Que é o que o povo chama de curiosidades. Quero te falar também do revival, quero te falar também que tem muita fofoca envolvida nessa série, no camarim e nos bastidores, tá bom? Pra melhor falar, nos bastidores, mais precisamente, literalmente, muita fofoca nesse camarim, né não? E, mas antes de mais nada, eu quero que tu pare o vídeo, curta, tá bom? E se inscreva no canal para que o YouTube saiba que o nosso material é importante. Então vamos lá para título. Zoey 101 é uma série criada por Dan Schneider, mesmo criador do iCarly, para a emissora Nickelodeon, lançada em 9 de janeiro de 2005, com 4 temporadas. Lembrando que neste ano a série já fez 18 anos. O que que eu tenho para te dizer da sinopse? Na sinopse, é um tipo de série assim, gente, que eu amo. Adolescentes chegando em uma nova escola, que é o mesmo caso da Vandinha, o mesmo caso de Elite, o mesmo caso de outras séries que eu amo abordar sobre aqui, é adolescentes adequando em novas escolas. Então, bora lá. A Zoey, que é a personagem da Jamie Lynn Spears, chega ao Pacific Coast Academy, tá bom? Que é PCA, uma escola internato, uma escola do modelo internato em Malibu, e ela tem que se adequar. E ela tem que se adequar duas vezes, porque ela tem que se adequar, porque ela vai começar nessa escola. E antigamente era um internato para menino, ou seja, ela e as outras coleguinhas dela, tá bom? Tem que se adequar com todo o machismo imposto naquele local que anteriormente era só para rapazes. O gênero é drama, tá bom? A escola. Ali o ambiente, a escola realmente foi uma escola em Malibu, onde foi gravada, tá bom? Que eu fiquei sabendo. Tem 4 temporadas e foi cancelada a partir da quarta, né? O status é cancelada. 4 temporadas. Onde é que tu pode assistir? Tu vai assistir no Pluto TV, que é um aplicativo e é gratuito. Então tá, meus amores, vamos falar de uma coisa que eu amo, é elenco. Então tá, temos Jamie Lynn Spears como Zoey, a personagem principal. Sean Flynn como Chase Matthews, tá bom? Temos também Alexa Nicholas como Nicole, Christine Herrera como Dana, Paul Butcher como Dustin, Matthew Underwood como Logan, Christopher Messi como Michael, Erin Sanders como Quinn, Victoria Justice como Lola, Austin Butler como James. Meus amores, agora vamos para a parte de um vídeo, do vídeo que eu amo, que é Babados. Então tá, gente, a série foi cancelada após a quarta temporada em 2008. Porém, há um rumor de que a série foi cancelada porque a protagonista, que é a Jamie Lynn, a intérprete da Zoey, havia engravidado. Só que em 2019, no seu Instagram, ela fez um vídeo dizendo que a série simplesmente foi cancelada. Essa notícia eu li no Notícias da TV, tá bom? Gente, vocês sabiam que Zoey 101 teve grandes nomes dos dramas adolescentes? Olha só, a Ashley Benson, gente, que logo depois de muito tempo faria Pretty Little Liars, tá? Em 2010, faria a Hannah em Pretty Little Liars, ela participou da série. Lembrando que a Ashley Benson participou na primeira temporada de um episódio. Quem participou de outro episódio ainda na primeira temporada, gente, foi o Drake Bell, tá bom? Nesse tempo, Dan Schneider estava produzindo tanto a Zoey 101 quanto o Drake Josh, que é a série da qual o Drake Bell participava, tá? E ele foi lá e fez uma participação especial na série, interpretando ele mesmo, tá? Só uma notícia aqui rapidinho, que eu gosto muito de datas. Zoey 101 foi de 2005 a 2008 e Drake Josh foi de 2004 a 2007, ou seja, o Drake Bell, ele participou ali da Zoey 101 enquanto ele ainda estava gravando Drake Josh, até porque é do mesmo criador, que é o Dan Schneider. Gente, vocês nem imaginam quem participou de um episódio da segunda temporada de Zoey 101, foi a Janet McCurry,
tá? Que logo no futuro participaria de outro projeto também criado por Dan Schneider para Nickelodeon. Seria o que? O iCarly. A Jenna McCurdy é a Sandy iCarly. Meus amores, de participações especiais na terceira temporada, nós temos a Janelle Parrish, que logo viveria a Mona em Pretty Little Liars, também série de 2010. Também nós temos a Miranda Cosgrove, gente, de iCarly, também fez uma participação especial na terceira temporada. E também Austin Butler, tá? Que tá concorrendo aí ao Oscar, tá bom? Pelo seu filme Elvis. Ele fez uma participação na terceira temporada. Na terceira temporada também, gente, nós temos Daniela Monáe, fez uma participação especial. Um episódio na terceira e um episódio na quarta. Ela logo faria a Trina em Brilhante Victória. Olha que eu tenho vídeo aqui da Brilhante Victória aqui no canal, tá bom? Gente, tem um ator que é o Brandon Eaton, tá bom? Ele faz uma participação na terceira temporada. E logo ele faria, sabe quem? Ele faria uma ou duas participações especiais também em American Horror Story, tá bom? Na primeira temporada, que se chama até Murder House, morro de medo de American Horror Story, já assisti já, mas morro de medo. Ele logo participaria também lá de American Horror Story, vivendo aquele mesmo estereótipo de garoto da escola, muito bonitão, tá? Em American Horror Story, ele até usa uma jaqueta de futebol americano, né, para dar aquele ar assim, de gatão da escola, desejadão da escola, tá bom? Ele fez uma participação sim, Zoe 101. Se tu assiste American Horror Story, ele é esse, tá bom? Ele já participou dessa série da qual estamos falando. Gente, na quarta temporada nós temos oficialmente a entrada do Austin Butler, tá bom? Como James, ele entrou oficialmente e como um dos principais e o Brandon Eaton, que eu acabei de falar, ele entra na quarta temporada também, mas não como um dos principais, né? Gente, essa série, ela tem um entressai, um diz que me disse, um vai e vem, uma coisa e vai e volta. Então, bora lá. A Kristen Herrera, de quem eu falei para vocês, ela era uma das principais, mas ela só fica somente na primeira temporada, tá? Victoria Justice entra na segunda temporada somente, que foi em 2006. Lembrando, tem um vídeo aqui falando de Victoria Justice, vão assistir, tá aqui o card. Tá. O Sean Flynn, ele só faz alguns episódios ali da quarta temporada, tá bom? Vou já te explicar o motivo, ok? Então tá, meus amores. Numa entrevista de 18 de fevereiro de 2020, o site conventionalrelations.net perguntou assim: foi difícil você sair para focar na educação? Ou seja, pelo que a gente interpreta, é que o site já sabia que ele saiu para se dedicar aos estudos. E ele respondeu. E ele respondeu, meus amores. Foi uma atitude muito difícil, mas eu tive que passar muito tempo crescendo com a minha família, que eu tinha na escola, a minha vida inteira. Então foi uma daquelas coisas que eu tive que enfrentar e seguir em frente. Não foi fácil, mas foi uma atitude que precisei tomar. Eu tive que voltar e mantive contato com a maioria do elenco. Então ficou tudo bem, disse o intérprete
do Chase ao 7. Como eu disse para vocês também, que essa série, ela é um entre sai, ela é um entre sai, ela é um diz que me disse. Outra pessoa que também sai da série, ou seja, só fica até o final da segunda temporada, é a Alexa Nicholas, ela para mim era uma das melhores atrizes nessa série, e ela só tinha 12 anos. Tá? Então a Alexa Nicholas, que vivia a Nicole, só fica até o final da segunda temporada. Amor, e se tu tá pensando que Dan Schneider e a Nickelodeon vieram para brincar, não senhora, eles revelam grandes artistas. Deixa eu te falar, não tem o Austin Butler, que fez o James em Zoe 101? Pois é. É, ele fez o filme Elvis, gente, com o papel principal, tá? Aquele menino é ex-Nickelodeon, tá, gente? O Elvis. Sim, o papel principal de Elvis. No filme da biografia do cantor aí, que saiu em julho de 2022, tá? Ele fez o papel principal. Tava concorrendo pelo Golden Globes, tá bom? Como melhor ator em filme de drama, tá? Pelo mesmo filme, pela mesma produção, que foi o Elvis. Ganhou essa categoria, tá bom? Ganhou um Golden Globes. A cerimônia foi agora em 10 de janeiro de 2023. Outra coisa, gente, que além de ser indicado ao Golden Globes, ele foi indicado ao Oscar, tá? Concorrendo ao prêmio Melhor Ator, pelo mesmo filme, pela mesma produção. E a cerimônia vai ocorrer em 12 de março de 2023. Talvez quando tu estiver assistindo a esse vídeo, ele já ganhou, né? Eu tô gravando o vídeo em 7 de fevereiro de 2023. Quando eu te disse que esse vídeo era para eu falar tudo sobre Zoe 101, é tudo sobre Zoe 101. Esse vídeo aqui, ele não é um vídeo, ele é assim, um documentário. Bora lá, gente. Eu te falei do Christopher Chris Messi, tá bom? Que fazia o Michael. Ele é irmão, gente, de ninguém mais, ninguém menos de que Cal Messi. Salomão, quem é Cal? Gente, o Corey, que fazia o irmão da Raven em As Visões da Raven, a série do Disney Channel. Então tá, meus amores, a Nickelodeon, ela tem uma série que se chama All That, tá bom? E o elenco, tá, de Zoe 101 se reuniu, tá bom, em julho de 2020 para um episódio dessa série All That, tá bom? Quem faltou foi o Austin Butler, a Victoria Justice e a Alexa Nicholas. Em 2020, eles se reencontraram novamente, tá? Só que para Nickelodeon foi em julho. Para esse novo projeto foi em 27 de outubro, tá? Alguns mesezinhos depois, eles regravariam a música Follow Me, que é o tema de abertura, tá? Da Zoe 101, tá? Se eu não me engano, essa música foi composta pela própria Britney. E eles gravariam a música Follow Me, tá bom? Participariam ali como elenco. É, quem cantaria seria a própria Jamie Lynn novamente, assim como anteriormente. Tá? E alguns participaram e outros não participaram. Lembrando que o videoclipe, ele está disponível no canal Jamie Lynn Spears, tá aqui o nome para vocês, e ficou Follow Me, Jamie Lynn Spears, da música tema de Zoe 101, ou seja, ela só pegou a música de abertura e fez um clipe para ela com o mesmo elenco, só que alguns não foram. A Alexa Nicholas novamente não foi. Vocês vão já já entender. E por falar em Alexa, então tá, Alexa Nicholas não foi no primeiro encontro em julho de 2020 e não foi nesse segundo encontro, que é a gravação do videoclipe, da música tema, de abertura, mas por que Alexa? Ô Alexa, por que você não aparece? Gente, a Alexa Nicholas, ela revelou posteriormente, deixa eu logo explicar para vocês, que ela não se dava muito bem com a Jamie Lynn. Ou seja, elas eram tão amigas on-screen, mas off-screen elas não eram amigas. Isto é, na vida real, elas não eram tão amiguinhas assim como Zoe e Nicole eram, não, tá bom? Porque ela disse que ela sofria bullying da Jamie Lynn nas gravações. A gente vai viajar agora para 18 de janeiro de 2022, onde Jamie Lynn lança o seu livro Things I Should Have Said. Em português, coisas que eu deveria ter dito, tá? Que ela fala ali que a Alexa Nicholas tratava ela mal e que a mãe da Alexa Nicholas só queria mandar nas gravações, o que não era verdade. Gente, quando foi 14 de janeiro de 2022, poucos dias antes do lançamento do livro de Jamie Lynn, a Alexa Nicholas foi pro Instagram, que eu vou dar até o código do Instagram para vocês, que eu anotei aqui, que é Match the Source.
foi pro Instagram fazer uma postagem sobre o que Jamie tinha falado no livro. E a Alexa diz no Instagram: "E então, eu recebi muitas mensagens sobre o novo livro de Jamie Lynn. Eu fiquei bem surpresa de vê-la mentir. Eu recentemente pensei que estávamos bem depois da tentativa dela de me usar no seu vídeo de Zoe 101 para fazê-la se sair bem depois de eu revelar o que houve no camarim, ser deixada depois da reunião que falava da regravação. Para ser sincera, precisou de um tempo. Eu acho que a pressão de outras pessoas fez com que ela percebesse", escreve Nicholas. Então tá, gente, esse post no Instagram, ele é enorme, esse vídeo já tá ficando grande. Eu não vou colocar esse post todo para vocês, mas eu dei o Instagram dela para vocês irem lá dar uma olhada, só que tá em inglês. A gente vê que a Alexa, gente, fala de regravação, ou seja, a regravação da música que eu já falei para vocês, que rolou em outubro de 2020, e também fala do camarim, tá bom? Algumas coisas que aconteceram no camarim, que a gente já vai explicar. Aí, gente, a gente vai começar a entender, como eu disse para vocês, tem muitos babados sobre Zoe 101 que eu trouxe para vocês. A gente vai começar a entender duas coisas. Por que que a Nicole, a Alexa Nicholas, a intérprete da Nicole, ela só fica somente até o final da segunda temporada? A gente vai entender por que que teve uma reunião, tá, em julho de 2020, que ela não foi, que é pro a gravação do episódio de All That, que é a série da Nickelodeon. Teve a reunião para regravação do videoclipe da música tema de abertura, ela também não foi, e a gente vai entender agora por que que ela se afastou desse projeto todo. Gente, a Alexa Nicholas, intérprete de Nicole em Zoe 101, em 15 de janeiro de 2022, ela deu uma entrevista para o canal no YouTube Sloan, tá bom? Falando sobre a Jamie Lynn ter falado mal dela nesse livro que eu falei para vocês. E sobre a Jamie Lynn ter falado mal da mãe dela, da Alexa. Então tá, gente. É, a Alexa, nessa entrevista pro Sloan, ela fala muitas coisas. E só encurtando para vocês, ela fala que a Jamie Lynn fala mal dela nesse livro Things I Should Have Said, tá? De janeiro de 2022. Que a Alexa fala também novamente, só reforçando, que a Jamie fala mal da mãe da Alexa. E a Alexa foi lá rebatendo no Instagram, como eu já postei para vocês. E ela deu essa entrevista para esse canal Sloan, tá bom? Em 15 de janeiro de 2022, no qual ela fala o seguinte: "Eu sofria bullying muito audaciosamente. Eu não sei como eles dormem. Eu pensei que estávamos bem, porque ela me pediu desculpas. Eu pensei, está tudo bem. Foi a primeira vez que ela me pediu desculpas. Eu estava com 6 ou 8 meses de grávida. Então eu pensei, eu não quero nenhum drama. Eu quero focar no meu bebê e formar uma família. Então, quando ela pediu desculpas, eu perdoei. Certo?" Só lembrando que a entrevista, ela é de 15 de janeiro de 2022, de Alexa Nicholas para o canal Sloan. E ela falou também, que eu assisti ela completa, só que está em inglês, que ela pediu desculpas, como eu coloquei esse texto aí para vocês, antes dela lançar a Jamie Lynn pediu desculpas, antes de ela mesma lançar o livro, para já ir se desculpando com a Alexa, caso ela tenha falado algo ali que a Alexa possa não ter gostado. Ou seja, foi uma forma dela já abrir caminhos, como quem diz assim: "Ah, eu vou lançar um livro falando dela, eu já vou pedindo desculpas antes do lançamento." Foi isso que eu entendi da entrevista. Gente, quando ela diz também ali pro Sloan: "Eu sofria bullying muito audaciosamente, eu era agredida verbalmente pela Jamie Lynn", como eu já disse para vocês, tá bom? Porque essa entrevista é muito grande, só pude pegar um pedaço. É, ela fala, tá bom, nessa conversa com esse rapaz aí, o dono do canal, que ela sofria muito, muito bullying da Jamie, da protagonista. Ela com aquela carinha ali de anjinho, mas ela não é nada disso. Agora já é a opinião minha, tá? Ela com aquela carinha de anjinho, Zoe 101, protagonista, mas ela, fora das câmeras, off-screen, ela não é nada daquilo. E elas não eram nada amigas, tá bom? É agora que a gente entende por que que a Alexa saiu no final da segunda temporada, porque ela não aguentava mais bullying. E se tu pensava, meu amor, que ela só era importunada só pela protagonista, não. O criador também tem história aí, tá bom? O Dan Schneider.
Gente, Alexa Nicholas e Jamie Lynn tinham tudo para ser amigas, entendeu? Além de ser amigas de trabalho, elas nasceram no mesmo dia. Tá vendo como o YouTube a gente descobre tudo? Eu vi essa notícia no YouTube, mas eu fui pesquisar na Wikipédia. Se for erro, é do YouTube e da Wikipédia, tá? A Alexa Nicholas, a Nicole, é de 4 de abril de 1992. E a Jamie Lynn, gente, é de 4 de abril de 1991. Ou seja, nasceram no mesmo dia. Só faltou nascer no mesmo dia e mês. Só faltaram nascer no mesmo ano. Mas não são amigas. Eu não disse para vocês que nessa série tinha babados até no camarim da série? Pois é. Então, bora lá. Alexa diz: sempre que eu tinha provas de guarda-roupa, Dan, né? Tinha que estar neles. Graças a Deus, havia uma cortina, mas ele estava literalmente em uma cadeira do lado de fora da cortina. Disse a Alexa Nicholas, em 28 de outubro de 2022, para o canal no YouTube RealPod. Então tá, gente, essa série ela tem babado para dar, vender, emprestar, alugar, financiar. Tudo que tu puder imaginar. Isso porque era uma série de drama adolescente, que até os beijos era muito bem assim, para não, era muito bem gravado com muita calma para não ficar muito audacioso para as crianças. E assim, tem muitos babados sobre Zoe 101, gente. Olha, tem outro babado, que esse aí eu não trouxe para vocês com muito detalhe, é que a Jamie Lynn fez a Alexa, tá, levar uma bronca até da Britney Spears. Isso aí não é fake news, gente. Isso daí é babado forte mesmo, que a Britney até escreveu no Instagram. Só que eu não vou conseguir trazer com detalhes para vocês, porque o vídeo tá longo já demais. Mas pesquisem para vocês verem. Então tá, gente, agora vamos falar sobre o Revival. Olha só. Quando foi no dia 12 de janeiro, tá, de 2023, mês passado, a Jamie Lynn postou uma foto de uma cadeira que tinha o nome Zoe, certo? Ela postou no Instagram, tá bom? E também nesse mesmo post, tá, que tinha duas fotos, ela postou na segunda imagem seis cadeiras com o nome de seis personagens que já haviam participado, não dos atores, mas nas cadeiras tinha o nome dos personagens que já haviam participado de Zoe 101. Ainda nem preciso te falar que aí não tá o nome da Alexa Nicholas, não, né? Nesse caso da Nicole, não, né? Pois é, Alexa Nicholas, fora. Aí eu li, gente, no omelete.com.br que essa publicação, tá com o nome dos personagens de Zoe 101, é um filme, tá? Essa matéria é do Deadline, que é um site exterior. É um filme que vai se chamar Zoe 102, tá bom? E que vai falar dos personagens, tá bom? Vai ser um revival, tá? Vai ser um filme e que vai mostrar os personagens vivendo ali um casamento, só não sabemos de quem, né? E assim como o iCarly, tá? O Revival foi pro Paramount Plus, porque era da Nickelodeon, o Zoe 102, que vai ser o título do filme, vai também para essa mesma plataforma. Agora vamos, que o vídeo já tá enorme, mas vamos para minha opinião. Qual é a minha opinião? Gente, é uma novelinha perfeita. Mas é como eu tô te dizendo, é um drama adolescente para crianças, tá bom? Então não tem, não espera muitas grandes cenas, mas assim, como novelinha, tá? Bora pensar como adolescentes. Como novelinha, eu achei perfeita, perfeita, tá? Eu vi no canal do TV 2002 que essa é a única série do Dan Schneider que não tem aquelas risadas no fundo, no fundo, no fundo do som. Pois é, porque a ideia era essa, né? Era fazer um drama teen, tá bom? Foi gravada ali em Malibu, uma cidade na Califórnia. Aquela escola realmente existe, onde foi gravada. Tu pode assistir no Pluto TV, tá? Eu achei perfeita, achei impecável. É a minha cara essas novelinhas aqui. Vocês vão sempre ver eu falando desse tipo desse gênero aqui no nosso canal, que é drama adolescente. Gente, me perdoa, tenho certeza de que esse vai ser o vídeo mais longo do nosso canal, mas te agradeço por ter assistido até agora. É porque eu queria trazer tudo mesmo que eu sabia, depositar, escrever aqui no meu fichário tudo que eu queria saber mesmo. Pois é, só mais uma última notícia, que já passou na Band em 2011, mas eu assisti mesmo, foi no Pluto TV, assisti ela completa, tá? Thanks for watching, se inscreve no canal, curte o vídeo, manda para os teus amigos que são fãs de comédia adolescente. Obrigado por assistir e receba o meu amor.